Hipolítico, lipolítico, eutrófico e venotrófico. Aqui eu posso fazer uma sessão por semana, vou ter menos complicação e eu tenho cliente mais perto de mim. Porque quando eu falo para o cliente assim, ó, uma sessão a cada 20 dias, 30 dias, ele vai e não volta mais. Às vezes até pagou. Entendeu? Então essa é uma combinação barata e que te dá resultado. Não é tão rápido quanto o desoxicolato ou deoxycholic acid, mas é uma boa alternativa, fala. Todos os efeitos colaterais eles são reduzidos também. A resposta é mais lenta, mas os efeitos colaterais também são menores.